Oi, gente! Eu sou o Matheus Viana e no vídeo de hoje vamos ter uma dupla de amigos se confrontando frente a frente. Camila Loures versus Lucas Rangel. Então já põe aí nos comentários o seu influencer ou youtuber favorito. Quem cair, caiu. Quem perder, perdeu. São três rounds e Camila Loures acaba de fazer o primeiro ponto. Camila Loures 1, Lucas Rangel 0. Vamos que vamos. Olha, Camila Loures tá na frente de novo. Se ganhar, ganha. Eita, que isso? Que isso, Lucas Rangel? Ajeita aqui na pista. Eita, a Camila Loures pulou. Camila Loures pulou. Pulou, pulou, furou, furou. Então vamos pegar aqui a bala emprestada da Camila Pudim. Lucas Rangel 1, Camila Loures 1. A Camila Pudim tá substituindo, gente. Não é possível. O Lucas Rangel tá tirando todas. Palminhas aí para o Lucas Rangel. Mas Camila Loures sempre será a melhor. Um beijo e tchau.